Fala, galerinha do canal, beleza? Então, hoje estamos aqui no Pesqueiro Tropical para mais um dia de pesca, mostrar uns peixes diferentes para vocês. Dizem que aqui tem muito tamba, é isso que a gente vai ver hoje, mas vamos atrás deles e daqui a pouco mostro o peixe para vocês, tá bom? Ah, E aí, parceiro? você que é novo Tá aqui bom no já, canal, não se esqueça velho? de curtir, compartilhar. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal para dar aquela força para o canal crescer cada vez mais, tá bom? Vamos atrás de peixe. Aí, galerinha, saiu o primeiro peixe do dia, hein? Não, nosso, né? Nossos amigos aqui. Já pegou já. Aí Não, o vai. primeiro peixe do dia é seu. Primeiro peixe do dia é seu. Vamos ver o que é. É um tamba. Também é bom, hein? Aí, galerinha, olha o tamba aí, ó. Eu acho que nem tá na boca dele. Tá embaixo. Ele tá mandando. Vê se ele tá bravo. Ó, perde essa frição, hein, Roberto. Ah, eu deixo assim só pra enganar. É, tá querendo pro vídeo enganar? ficar longo, é pra encher o canal de. Tá querendo enganar quem? Pra encher o canal de coisa. Aí, galerinha, daqui a pouco a gente volta com esse peixe, hein? Galerinha, olha o tamba aí. O tamanho dele. Belo exemplar já, hein, galera? Dá pra se divertir. O que que eu falei pra você? O quê? Que aqui tinha peixe. Ah, tem, eu acredito. Tropical campeão. Fora a galera que vem aqui, que a gente paga a cerveja pra gente. É uma maravilha. Mostra aí, Roberto. Aí, galerinha, olha o tamba aí, ó. Primeiro do dia hoje. Belo peixe. Pega mais, né? Vamos atrás de mais. Aí, galerinha, olha o tamanho do tamba aqui, ó. Meu amigo pegou. Luan, o nome dele. Amigo Luan. Amigo Luan, olha o tamanho. Belo exemplar, hein? É isso aí, vamos atrás de mais. Aí, galerinha. Peixe engatado, hein? Não, vou tentar evitar dele aí. Tô tentando evitar de ir. Parece que é o melhor. Ih, escapou, Roberto. Não tem problema. Quanto é que foi? Seis? Escapou, acontece, e gente. Agora é sete, não tem problema. Tá aí, ó. Aí, ó, galerinha. Ó, o Augusto aí pegando um peixe. Também é bom, hein? Agora vai, hein? Te deu o dedão, hein? Vamos ver que peixe é esse. A vara tá envergada. A varinha. Vai. Aí,
E agora, o que você quer fazer? Passaguá? Eu não vou conseguir filmar com o passaguá, não. O bichinho tá... Deixa ele cansar. Aí, galerinha. O bagre aí pro canal, hein? Vamos atrás de mais. Segura bem, que senão ele vai escapar. Aí, vai Corinthians! Vai Corinthians! Tá, ih, tá gravado agora! Ih, ó, virou a casaca! Aí não, pô! Aê, Augusto! Primeira na carretilha? Na carretilha! Ó, aí sim! Finalmente! Carretilha do cara de titânio, banhada com peças de ouro, cravo de diamante. Nabé é de ouro. Nabé tem uma carretilha que ganhou lá no campeonato mundial. É. Tá a carretilha de ouro tudo. Pegou aí? Dá pra carretilha? Aê, ó. Vamos ver aqui. Nabé pegou. Nabé comeu e ainda pegou. Metade é meu, hein? Opa! Quem avisa leva metade do peixe. Verdade. Ô, para de ser... Você já pegou 30 peixes hoje. Não, não interessa. 30 e meio agora. Não tira o mérito do meu peixe. 30 e meio, não quer nem saber. Vamos ver que peixe que é esse aí, ó. A tarde promete, hein? Vai nublar, anteninha, aí sim. Eu até fico sossegado, tem até hora que eu até paro de pescar para esperar dar umas antenadas. O que cortou a minha linha ali foi o chumbinho, ele tava com a pontinha assim de um dos lados, no furinho. Pode parar de fumar, Roberto, se quiser. Não, vamos ver que peixe que é esse, deixa... Colocar conteúdo, o pessoal assiste aí 1h20, não tem problema não. Vai ficar 1h20 de... Não tem problema não. É, tá todo mundo curioso aqui. E a grade, hein? É, vamos parece. Aproveitar e fazer propaganda. Não, propaganda, não faz propaganda daqui não. Não pode fazer propaganda? Não, daqui não. Ó. Oh. Não pode falar que tá no tropical? Não. Não pode falar qual é o pesqueiro que tá? Ó, oh, meu depois Deus. Depois começa a chover gente aqui, vocês vão brigar comigo. Não, mas tem que vir mesmo, o pessoal tem que vir pescar. A gente vende a vaga depois. Aê, vai subir. Pega a cara dele, é agora que ele sobe. Aê, ó, tambão bom, aê. Isso. Maior da sua vida? Aqui, ó, também. Aqui, Roberto. Ah, não, só eu batendo. Calma, jovem. Se tivesse fisgado também, a gente ia esperar. Opa, molhou o celular aqui, ó. Eita, Vladimir é profissional no passaguá aqui, rapaz. Então, aqui é tudo gente boa, gente. Esse pesqueiro aqui é show de bola por causa disso. É isso aí. Já tira o anzol primeiro, jovem. Tem 3 anzóis aí. Se ele rabiscar aí, se ele forçar, você se machuca. Ô Zé! Vai dar uma aí, gelado. É em pé. Isso, viu? Joga pra longe. Isso. Tá tudo filmado. Até o cachorro latiu, ó. Aí, ó. Ó, um tambinha. Tambinha legal aqui, aí, ó. Tambinha pro canal, hein? Aí, ó. Toma atrás demais. Legal, legal. Bacana. Galera, como sempre, peixe engatado. Vamos ver o que é, hein? Foi na ração aqui de bacon aqui do pesqueiro. Vocês me cobram muito pra falar no que eu pego. Ração mandrake. Mandrake de
de bacon. A vara tá curvada. Uma carpa? Uma carpa. Uma carpa. Galerinha, uma carpa, hein? Não, pela boca. Olha o tamanho da carpa, bela galera. Carpa, uma bela carpa. Olha o tamanho da carpa, galera. Linda, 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 linda. Vai ter que pegar no... Ou você pega na mão, cuidado. Não pega na mão, não. Pega, tem três anzóis aí. Tem três anzóis. Você vai se machucar. Pega o passaguá. Eu vou parar a gravação. Tá. Aí, pegou mais um aqui, ó, nosso amigo aqui, ó. Aí, galerinha, mais um pro canal, hein? Tá arrebentando. Mais um e é bom, canal. Hein? É bom, hein? Não deixe pra lá, não. Vai. É isso aí. Não tem problema. Isso, vem trazendo. Opa, eu não. Isso, vai um pouquinho pra lá e. Não deixa ele fugir pra lá, não. Enroscou na minha. Soltou, já soltou. Ah, peixe bom. Galerinha, finalmente tá saindo peixe pro canal, hein? Essa aqui pra vocês. Vou dedicar ao meu amigo Bruno, do canal Escola da Pesca. Aí, Bruninho, esse também é pra você, hein? O Bruno é um amigo meu, tem me ajudado muito com o canal, me incentivado muito, me dado várias dicas. Galera, puxa mais um pouquinho aí pra sair na filmagem legal. Aê, galera, um belo de um pacuzinho. Depois a gente mostra uma foto dele. Aê, na sequência a foto, pessoal. Fala, galerinha. Então, se vocês gostaram do vídeo, curte aqui, compartilha, comenta. E você que é novo aqui no canal, se inscreva para dar aquela moral pro canal, tá bom? Essa é a primeira parte do vídeo. Semana que vem tem a segunda parte. Tem muito peixe bom, então acompanha aí, se inscreva no canal para não perder os vídeos, tá bom? Abraço e ative o sininho para vocês serem notificados quando eu jogar algum vídeo no canal, tá bom? É isso aí, obrigado.